Teu sim nos trouxe a vida e o amor, geraste para nós o Salvador. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Estamos dando início. A reza de mais um Santo Terço aqui no nosso programa, o Santo Rosário, nesta sexta-feira, sexta-feira 13, não é? Tivemos ontem o dia da nossa padroeira, Nossa Senhora Aparecida, momento de fé, de emoção. O Padre Jorge teve a alegria de celebrar ao meio-dia aqui na nossa paróquia é, do Padre Renato, Nossa Senhora Aparecida, juntamente com as crianças, momento de fé, de emoção. Muito bom poder estar lá na comunidade, não é? E estamos ainda no mês missionário, rezemos por todos os missionários, missionárias, as pessoas que levam a palavra de Deus, vivem essa palavra no seu dia a dia, não é? E vamos pedir as luzes do Espírito Santo para que ilumine esse nosso momento, ilumine a nossa vida. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Crê em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Poncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está assentado à direita de Deus Pai todo-poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E Maria respondeu: Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim, segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, Agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem, na vossa infinita misericórdia. Primeiro mistério. Nós contemplamos hoje os mistérios dolorosos. O primeiro mistério, contemplamos a agonia e a oração de Jesus no Horto das Oliveiras. Olha, ontem o padre teve uma experiência muito interessante. Vemos ali um momento de recreação do nosso projeto social Terra Nova lá no Claretiano, no colégio. Foi um momento de alegria e o padre estava lá quietinho. De repente chegou uma criança, deve ter lá os seus sete, oito anos. O padre, o sou é o padre que reza na TV, né? Sim, sou eu que rezo na TV e ele disse assim: "Olha, o meu vô reza com você todos os dias". Eu falei: "Ah, que legal". E eu também, eu gosto de rezar com você. Foi que legal. Como que é o nome do seu vô? Ele disse assim, "É, o seu José". E o seu nome é Luiz, mas pode me chamar de nego. Aquilo me motivou muito, me deixou muito feliz. Então, esse primeiro mistério vai para você, nego, vai para você o vô lá do Terra Nova, tá bom? Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e Bendita é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Segundo o mistério, nós contemplamos a flagelação e o aprisionamento de Jesus. Nós queremos, nesse momento, eu quero convidar a você a participar do nosso programa, mandando a sua intenção, o seu agradecimento. Através do nosso telefone, o telefone aqui da redação da TV Claré, 21117000 7000, ou através do nosso WhatsApp 99464-4958. E lembrando, estou lembrando que no próximo dia 24, nós, missionários claretianos, estaremos celebrando o dia do nosso fundador, Santo Antônio Maria Claré. E nesse dia eu quero fazer um sorteio especial por conta da memória de Santo Antônio Maria Claré, que você pode participar ligando, deixando o seu nome, o seu telefone e dizendo quero participar do sorteio no dia de Santo Antônio Maria Claré e aí no dia o padre irá sortear um brinde que eu tenho certeza vai ser muito especial na sua vida, ok? Vamos também colocar as pessoas que é, enviam através das nossas redes sociais através dos nossos telefonemas as suas intenções temos aqui a Penha Nadai, pede oração pelo aniversário de 45 anos, da filha dela, a Alessandra, Alessandra Cristine Nadai. Deus abençoe. Neiva Nogueira reza pelos doentes. Temos aqui Ana Maria Cristina, reza pela cunhada Tereza e pela sua saúde. Neusa Pulpim um dia cheio de paz e alegria. Amém. A nós todos. Neusa Cavalcante, oração por todos aqueles que sofrem. Daiane é Custódio, pela família, pela minha saúde, e paz. Dirce Campos pelo Rafael que está desempregado para que o senhor abra uma porta de emprego para ele e também pelo mundo inteiro. Joaquim Mariano, Padre Reze por um amigo meu que está com câncer Deus abençoe você Joaquim Deus abençoe o seu amigo Ivan Tavares pela saúde de Caio, filho da Patrícia e do Anderson Maria José Chula Bianchi pelos que lutam contra um câncer e por todos os desempregados. Márcia Pretoni, a minha amiga, ministra da Eucaristia lá da nossa comunidade, é, reza pela família da Larissa de Lima Bona, que faleceu na segunda-feira. Toda a família lutada recebe o nosso conforto, a nossa oração e a certeza da ressurreição. Cláudia Pigatti, por uma resposta de negócio. Deus abençoe você nos seus empreendimentos. Lourdes, pela saúde de Tereza, Guilherme e pelos vocacionados. Carolina Davi Dourado, pela saúde de Ana Carolina, da avó Norma, do meu tio, pela saúde de Ivana e por todos da família. Claudemir Pompeu, reze e parabeniza o senhor Sidney. Felicidade e saúde, deve ter feito aniversário. Rezemos também por todos os aniversariantes do dia de hoje. Jaci Antunes, pela saúde de toda a família. Maria Luísa Pedreiro também, pela pela por toda a sua família, Adélia Figueiredo, por todos, Adélia Figueiredo, desculpa, por todos que entregam a sua vida a Deus. E Sueli Sandra, pela saúde de Silvana Vieira dos Santos. A esses nossos irmãos que nos enviaram o seu pedidos, as suas orações, rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores agora e na hora de nossa morte Amém. ave Maria, cheia de graça, o senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendita é o fruto do vosso ventre Jesus Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte amém ave Maria, cheia de graça, o senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos todos do inferno, levai as almas todas para o céu. E socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Agradeço a você que acompanha, que reza conosco, que reza pelos seus, que fazes desse momento o momento do encontro com Deus todos os dias. Queremos rezar por todos os empregados, pelos doentes e também pelas pessoas que nos enviam aqui o seu pedido, o seu agradecimento. Nós temos aqui, vamos ver, a. Aparecida pela paz no mundo, pela conversão dos pecadores, a Lourdes Ubeda, pela saúde de Teresa Galil e do Guilherme. Maria Gonçalves, em intenção de todas as crianças, que não têm teto nem comida. Sônia escatolim pela saúde de Lara de Moraes e Igor Pinheiro. João Tarcísio, é, para um amigo que o pai dele veio a falecer. Maria Lídia Cabral, pela minha família, por todos aqueles que pedem nossas orações. A esses nossos irmãos rezemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação. Mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. Terceiro mistério doloroso, nós contemplamos é, Jesus que é coroado, a coroa de espinho colocado em sua cabeça. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje; perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido; e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus, Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. O padre se equivocou aqui, nós rezamos, na verdade, o quarto mistério, contemplando Jesus que caminha, leva a cruz até o Monte Calvário, e agora nós estamos no quinto e último mistério doloroso onde nós iremos contemplar a morte de, do nosso Senhor Jesus Cristo na cruz. Queremos colocar os nossos irmãos que nos enviam o seu pedido de oração para o dia de hoje, nessa sexta-feira, também convidá-los para mais tarde às 15 horas também rezarmos juntos na nossa reprise, e você poderá também é, enviar o seu pedido, o seu agradecimento aqui no nosso telefone 21 11 7000 ou através das nossas redes sociais. 99464-4958. Está chegando aqui também um pedido de oração. O Cristiano gostaria de pedir oração pela saúde da minha família. Está aqui registrado, Cristiano. Muito obrigado é, pela tua participação. E aqui também os nossos irmãos que escrevem. É, temos aqui, vamos ver, ah, onde eu parei. Aqui. A Josefa, a Ivana, aliás, a Ivana Aguiar, é, ela tem 20, é, reza pela Camila Aguiar, tem 27 anos, e que e há um ano descobriu que ela tem algo, não né? sei isso, não sei, pela saúde. Josefa Aparecida, por todos da família, Margarida Rodrigues, pela paz no mundo, pelas crianças, né? onde foi dia das crianças, Luzia Locatelli Barbosa, oferece o terço pelas vocações religiosas, sacerdotais, que haja pastores verdadeiros guiando seus rebanhos. Patrícia Cristina Souza, oração, consolo por aqueles que perdem seus entes queridos, Maiara Josinez Rodrigues. Padre, a minha intenção é pela vida de todas as crianças, para que haja paz e esteja sempre em nosso meio. Rosária Cavalini, por todos os enfermos, pelas pessoas que estão decepcionadas, sem forças para a vida e fragilizadas. Evandro Tuca Ribeiro. Aí, Evandro, o teu pedido está sendo lido hoje, né? Pela, é, pela filha dele, a Maria Rita. Que Deus abençoe a sua vida. Evandro, Deus abençoe a sua filha, Maria Rita, de saúde, paz, tranquilidade de espírito. Márcia Nascimento, pela paz no mundo, por todas as crianças, pelas famílias, pelos doentes. Luciana Helena Pisinato. É, pela paz nas famílias, em agradecimento especial pela minha família, Leonardo Meyer, meu amigo Leonardo, é, pela minha rotina, pelas pessoas que necessitam, Sônia Barros, pela minha família, pela nossa saúde, pelo emprego, para o filho Edilson, Deus abençoe. Também a Elenice Rocha pela saúde e Ademir Vital, pelo casamento da filha Jaqueline e André, pela saúde do neto Miguel, pela, pela a mãe dela, a dona Dirce, a sogra, a dona Florentina, e por todos da família por um Brasil melhor. Né? Pedro Rafael, pela família, pelos meus amigos, por todos aqueles que sofrem. Meu um abraço, Pedro, tudo de bom para você. E também aqui a Marli pela restauração do casamento dela e também pela felicidade de toda a família. Muito obrigado pela participação. Vamos rezar juntos este último mistério doloroso. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu o pão nosso de cada dia nos dai hoje perdoai as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação mas livrai-nos do mal amém ave maria cheia de graça o senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre jesus santa maria mãe de deus rogai por nós pecadores Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre. Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, Agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente aquelas que mais precisarem da vossa infinita misericórdia. E diante de Deus, diante de Maria Santíssima, sob o título de Nossa Senhora Aparecida, nós queremos nesse momento fazer a nossa consagração a consagração da nossa vida, do nosso dia, do nosso trabalho, da nossa casa, das pessoas que nós amamos. Infinitas graças vos damos, Soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos, liberai. Dignai-vos agora e para sempre. Tomarmos debaixo do vosso poderoso amparo, e para mais vos agradecermos, vos saudamos com uma salve, rainha! Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida doçura e esperança nossa, salve! A vós bradamos os degredados, filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas! Eia, pois advogada nossa! Esses vossos olhos misericordiosos a nos volvei! E depois desse desterro, Mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó Clemente, ó Piedosa, ó Doce Sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Para você que nos acompanhou, eu quero desejar a você uma, uma abençoada sexta-feira. Você possa também ter um abençoado final de semana, lembrando que de sábado para domingo a gente vai começar aí o horário de verão, né? na segunda-feira, acordar um pouquinho mais cedo. Né? Desça sobre você, sobre tua casa, sobre tua vida, as bênçãos de Deus Todo-Poderoso e Misericordioso. Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. É de sonho e de o destino de um sol feito eu perdido em pensamentos sobre o meu cavalo é de laço e de nó, de gibeira, o giló dessa vida cumprida a sol cai pira, pira, bora Nossa Senhora de Aparecida Ilumina a mina escura E funda o trem da minha vida